Secretaria Municipal de Assistência Social vai funcionar em regime de plantão no período de recesso de fim de ano. Em nota, a pasta informou que a partir das 5 horas da tarde da próxima quarta-feira, dia 23 de dezembro, até as 7 horas da manhã do dia 4 de janeiro, que é o primeiro dia útil de 2021, as equipes da Secretaria estarão atendendo em regime de plantão e em sistema de revezamento. Este é o período de recesso de Natal e Ano Novo da Prefeitura de Três Lagoas, de acordo com um decreto municipal que trata do calendário de feriados e pontos facultativos deste ano em exercício. O atendimento em regime de plantão tem a finalidade de assegurar o atendimento à população em eventuais situações de urgência. Para o atendimento da população, está disponível a toda hora o telefone celular 67992744942. O trabalho em escala de revezamento envolve profissionais do Centro de Referência Especializado de Assistência Social, o CREAS, o Acolhimento POP, a Família Acolhedora e também da equipe de gestão da Secretaria de Assistência Social.